Hoje recebemos aqui no estúdio da Rádio Independente o Felipe Dil, que foi candidato a deputado federal pelo PL no último pleito, no primeiro turno das eleições gerais de 2022. Ele fez 9.363 votos. Foi o terceiro mais votado entre os seis candidatos aqui do nosso Vale do Taquari. Acabou não conseguindo se eleger. E também ficou uh, na nona suplência, né, dentro do seu partido PL, portanto, mais difícil também de assumir a condição de deputado, mesmo que alguns que tenham ficado à frente sejam chamados para outros cargos políticos. No entanto, Felipe Diu já foi chamado pelo Onix Lorenzoni, que é candidato ao governo do Rio Grande do Sul, a, a, né, na disputa que vamos ter no dia 30 de outubro, a voltar para ser o seu assessor na Câmara dos Deputados da Câmara Federal. Coisa que o Felipe já desempenhava até antes. Mas, antes de falar no Jonix, da campanha ao governo do Estado, a campanha ao governo federal, vamos falar da sua campanha, Felipe. Qual a análise e avaliação que você faz, tendo recebido 9.363 votos e não conseguido se eleger? Tudo bem? Bem-vindo aqui à programação da Rádio Independente. Bom dia. Bom dia, amigos da rádio Independente, aos ouvintes e aos que estão nos acompanhando aqui pelas redes sociais também, né? Foi um, a gente trabalhou bastante na campanha eleitoral. Uh, eu preciso agradecer muito as 9363 pessoas que saíram de casa com o meu número, votando em mim. Preciso agradecer de coração também a todos que me apoiaram de forma voluntária. Foi uma campanha Franciscana, praticamente sem recursos, uh, nós conseguimos apresentar para as pessoas o que eu já fiz como assessor. Mas uh, infelizmente eu não tive pernas suficientes de chegar em todos os lugares e apresentar isso. E também focamos em muito a campanha do presidente bolsonaro e a campanha do uh, governador Nixon Reôn. Uhum. Felipe, como é que tu, tu avalia esses resultados né, que a gente tem até aqui que agora levaram ao segundo turno, né, tanto aqui no, no governo do, do Estado quanto no governo federal. Aqui a nossa região uh, apostou e muito no presidente Bolsonaro e também no governador Onix por uma série de razões. Né? Uma, o nosso povo aqui é um povo trabalhador né? e o governador oponente, o candidato a governador que já renunciou ao cargo, uh, ele fechou as portas durante a pandemia. E isso refletiu e muito na nossa região, porque nós temos muito, muitas empresas pequenas que não conseguiram abrir as portas nesse período. E outra questão também foi que dificultou o outro lado e nos ajudou foi a questão dos pedágios tanto em e Cruzeiro do Sul onde as pessoas se revoltaram da forma que o Eduardo Leite queria fazer o pedágio sem investimentos e cobrando um preço altíssimo e o Onyx conseguiu mostrar nesse período tudo o que ele já fez lá no, nos ministérios junto com o Bolsonaro estendendo a mão a mão para as pessoas Uh, nesse momento difícil, com auxílio emergencial. E tantas ações que foram feitas uh, nesse período no governo federal, aqui, localmente, que a gente liberou o Porto de Estrela, junto com o ONIX, a Islã e a Perder a Filantropia, que nós recuperamos, e hoje 640 crianças estão numa instituição séria, cuidando dessas crianças, graças também ao trabalho nosso, junto com o ONIX. A questão também do NSS, do prédio do NSS, que 12 anos estava amarrado e que o Hospital Bruno Borna não conseguia ampliar. O, o ministro NIX também ajudou nessa situação e também do trem dos vales, que hoje está desenvolvendo economicamente nossa região. Então a gente demonstrou para as pessoas que a gente fez, a gente trabalhou bastante nesse período e isso refletiu em votos, tanto para o Nix quanto para o Bolsonaro. A sua votação, Vale do Taquari? De uma forma geral, mas principalmente na sua cidade, né? Uh, estrela, Felipe Dil foi o terceiro mais votado. Ricardo Wagner, que também é de estrela, né? Foi o mais votado, 1.634. Depois vem Marcel Van Hatten, que também, é lajado, foi o segundo mais votado, né? Com 1.331. Depois aparece o Felipe Dil com 1.257, seguido do Enil Bassi, que também é da região, que é de lajado. Aí vem o Lucas Edecker, Giovanni Cherini, Busato, são todos candidatos de fora da nossa região. E também aqui em Lajado, né? O Enio Bassi foi o mais votado. E o Felipe Dil fez 3.642 votos, ou seja, 8% dos votos da cidade, 38,9% do total. E outra matéria que já está no nosso portal, levantamento aqui do Grupo Independente, somente um em cada quatro eleitores de Lajado votou em candidato a deputado federal do Vale Taquari. Por que, que será é, as opções, é, as pessoas ainda não têm essa consciência de votar em candidatos da nossa região, a força de políticos da região que fazem campanha para candidatos de fora? O que, que se deve no seu entendimento que apenas um em cada quatro eleitores, né, 25%, votou em candidatos da nossa região, falando do município de Lajado? Bom, muitas pessoas justificam que há um excesso de candidato, mas todas as regiões têm excessos de candidatos. Né? para deputado federal pra a deputado, região teve seis né é. não é tão então, grande assim então, mas é. toda, todas as, as regiões têm e o Vale do Rio Pardo elegeu seis deputados né? entre e, estaduais e federais estaduais e federais tá a nossa região tem o um mesmo tamanho tá e não elegeu nenhum então é algo cultural né? uh, a nossa região ela trabalha muito com associações e cooperativas uh, que não dependem de um líder a gente se vira e faz as coisas e outras regiões dependem de um líder. Então, há também esse entendimento cultural que uh, as pessoas não dependem de um líder, mas a nossa região já perdeu e muito por não ter um líder político. E, muitas vezes, até inconscientemente, essas entidades trabalham para não ter um líder político, para não concorrer com eles. Mas seria o contrário, ia fortalecer ainda mais essas entidades. Escutei muito de algumas pessoas que diziam o seguinte: ó, eu fui o primeiro, a primeira pessoa a liderar o movimento para ter um deputado do Vale, mas eu tenho compromisso com o cara de fora. Tá? Então, na teoria, todo mundo quer um candidato no, no Vale, mas ninguém ajuda. Na minha própria cidade, né, o prefeito de estrela tá, ele colocou todos os cargos de confiança, na maioria, né, para trabalhar para candidatos de fora. Né? Então, o próprio presidente da ANVAT, que é parceiro nosso em Colinas, chefe da minha esposa, também trabalhou para candidatos de fora, sendo que tem três deputados do partido dele candidatos da região. Tá? Então, uh, as lideranças políticas trabalharam a favor de políticos de fora por causa do compromisso que eles têm. Mas qual é o compromisso? Porque esses políticos vêm. Uh, ajudam nossa região, sim, mas trazendo migalhas do que eles têm para ajudar, porque todo mundo é bairrista. Né? Então, a região perdeu, e muito, por não eleger um deputado federal e ou um deputado estadual. Mas isso é muito por causa das nossas lideranças, uh, tanto de entidades políticas e empresariais, né? porque nas outras regiões... Quando, uh, uh, mesmo tendo um excesso de candidatos, né, quando chega mais para o final, eles verificam quem tem mais condições e eles ajudam. Tanto o apoio político quanto o apoio financeiro. E na nossa região não tem essa cultura dessa ajuda e a gente fica sem parlamentar. E também tem essa questão da concorrência injusta. Vamos supor o Felipe candidato, o Felipe não tem motorista. O deputado que está no mandato tem motorista, ele tem o um publicitário, ele tem cargo pago pela Câmara Federal, tem salário, tem um, um exército de pessoas trabalhando já para ele. Tá? E são esses políticos que ganham também o fundo eleitoral. Tá? Porque quem não tem mandato vem nada ou quase nada. Então a concorrência é injusta é difícil de tirar quem já tem mandato. Felipe, e a, fora essa questão das lideranças, né, dos apoios uhum. para candidatos de fora. Agora falando do eleitor em si mesmo. Será que talvez não falte justamente o conhecimento de, de ou o entendimento de da importância que é ter alguém lá realmente? Talvez quem já esteja uh, trabalhando em algum cargo, né, com algum uh, político já consiga entender o quanto é importante em determinados momentos, principalmente ter alguém da região lá representando. Talvez as pessoas não entendam e muitas talvez votem pelo nome que ouviram ou por terem uhum. ouvido mais ou menos, né? Só que talvez não falte ainda um pouco e aí é cultural também, né? Isso não é só aqui, não é algo só da região. É que o eleitor uh, que não está envolvido na política, ele deixa para decidir o seu voto na quinta, na sexta, no sábado ou no dia da eleição, tá? Ele não está interessado na política. Tu tem que trabalhar antes com os formadores de opinião, tá? Aí eu posso falar do meu caso. Tá? Eu fiz bastante pela região. Eu ajudei bastante a região. E eu não tinha interesse de ser candidato a deputado antes, tá? Então eu trabalhei sem as pessoas saber o que eu fiz. Então muita coisa que eu fiz, tá? E aí eu estou dizendo que a culpa é minha e não do eleitor. Culpa minha de repente porque eu não tive capacidade de chegar até o eleitor ou até a estrutura física ou financeira de chegar até o eleitor e dizer o que eu fiz. Então as pessoas muitas não sabiam quem era o Felipe, não sabiam o que o Felipe fez, até porque eu não tinha planejado antes de ser candidato a deputado federal, e aí eu tinha que ter pernas suficientes que na última semana eu precisava chegar em todo eleitor dizer o que o Felipe fez. Eu não tive perna. Então não posso eu culpar o eleitor, por né? Não. O eleitor por não ter votado no Felipe. Mas porque é, ele não sabia quem era o Felipe, ele não sabia o que o Felipe fez pela região. Né? E até uh, uh, eu estou com planejamento, até porque não podemos deixar a região sem liderança. Tá? Eu vou continuar ajudando a nossa região, as nossas entidades, as nossas cooperativas, a nossa gente, mesmo não tendo mandato. Eu não vou ter a força de, como um deputado, mas, através das minhas relações, eu vou continuar ajudando a minha gente. Eu não vou virar caralho, ah, não me elegi. Eu vou continuar ajudando a minha gente. E eu já estou fazendo, a partir do segundo turno, um planejamento, porque eu sou novamente candidato, daqui a quatro anos, mas com um planejamento, com um trabalho, de chegar nas pessoas, dizer o que eu já fiz e o que eu vou fazer, tá? porque a região precisa de um deputado federal na próxima eleição. Tá? E eu já, já sou pré-candidato para daqui a quatro anos, mas com um trabalho muito organizado. Eu é pré-candidato a deputado federal novamente. Sou pré-candidato então. a deputado é. federal. A maioria dos candidatos que não tiveram êxito estão vindo aqui dizendo que não sabem ou que não, não eu vão sou. concorrer. O Felipe Dil está dizendo que Já. vai ser Espero candidato. Espero que a minha esposa não esteja escutando, que vai me xingar. <laughs> Porque dói muito para a família, né? Porque Sim. a família se doa junto. Agora, né? uma tá? campanha mais extensa, então. Uma campanha a... mais extensa e organizada para o eleitor saber o que eu fiz e o que eu vou fazer ainda. Tá? Eu ouvi interessante, né, a sua autocrítica, né? Dizendo que não, não vou dar culpa para eleitor, acho que fui eu que não, não me fiz entender, enfim, mas eu ainda não entendi se o Felipe ficou contente, se ficou satisfeito ou se ficou decepcionado ou nenhum desses em relação à sua votação. Bom, quem faz política sabe o resultado que vai acontecer. De, uh, de manhã eu saí para votar e falei para minha esposa, tá? Eu vou fazer 10 mil votos. Tá. Falei com meu, co acertou, fa então. falei pro meu coordenador de campanha. Na hora da votação, que a independente estava fazendo a coordenação, meu coordenador foi junto e eu disse, olha, fica tranquilo. Eu vou fazer 10 mil. dizer só. foi não, é a estrutura que nós tínhamos. Eu consegui chegar nas pessoas e eu não vou conseguir fazer mais. Não, nós vamos fazer, não, só num milagre. Se, se der esse entendimento, que as pessoas enxergarem que o Felipe é do Bolsonaro, o Felipe é do Onyx, e num milagre. Eu não tive estrutura para fazer mais de 10 mil votos. E praticamente acertei 9.363. Porque nós sentimos a lição. Né? eu senti que o Onix estava muito bem eu senti que o Bolsonaro estava muito bem eu conversava com as pessoas dizendo que o leite não ia para o segundo turno as pessoas me chamavam de louco e quase não chegou no segundo turno, porque nós escutamos as pessoas, eu não escutei praticamente o eleitor do leite na região né? E o PT estava com um voto muito calado. Né? As pessoas estavam quietas. Então eu sentia o quê? Vai dar o Nix Preto no segundo turno. Se não tivesse essas pesquisas induzindo, certamente o leite não ia chegar no segundo turno, porque mostrava ele com uma vitória lá em cima. Mas quem é político, quem faz campanha, sente na rua. Eu sentia que eu faria mais ou menos 10 mil votos. Ana Cristina então, pergunta. Tranquilo. Pergunta para o Felipe: o que ele pensa sobre o Hospital Bruno Bor, não atender as pessoas do SUS no pronto atendimento? Será que está correto? Bom, eu como candidato a deputado federal, eu prometi que eu ia trabalhar para resolver a questão da saúde, porque nós temos excelentes hospitais, excelentes profissionais de saúde, mas nós não temos pernas suficientes para atender a todos, né? E isso era uma questão que eu ia trabalhar e vou trabalhar nas mesmas limitações, vou trabalhar para nós sermos atendido com dignidade. Sobre a questão do pronto atendimento, eu acredito que ali no Hospital Bruno Borno, pronto atendimento ele é particular de convênios, tá? tem o hoje tem, não, não, acho que não, não, o, o pronto socorro é, ele é muito vinculado também à UPA porque hoje tem a UPA e o, o, os postos de saúde, né? Uh, se é correto ou não é correto, eu já não sei dizer como é que tá, como é feito o convênio, né? Mas que eu vou, mesmo não sendo é. deputado vou trabalhar pela saúde das pessoas nas na minhas nas minhas imitações, né, e vou vou ver essa situação como é que a gente pode fazer para ajudar para fazer esse atendimento também pelo SUS na linha que você destacava a ouvinte aqui ela se identifica, né, para a gente mas pede para não ser identificada no ar, ela disse que em boa esperança em Cruzeiro do Sul passou pessoas de dentro da prefeitura pedindo votos para um candidato a deputado federal de fora falaram do que já fez para o município, né ela está dando a, a visão dela, aquilo que você falava. Sim. O Aldemir, aquilo que também falávamos antes de começar a entrevista. O grande problema é que a eleição vai ser em feriadão e a grande maioria vai viajar. Eu fiz uma pesquisa aqui no dia 31 de outubro, é a reforma luterana. E no Rio Grande do Sul, o estado que mais tem municípios com feriado é o Rio Grande do Sul. Na segunda-feira, né, um dia depois das eleições, antes disso tem o feriado da, do, do servidor público. E na, na, na quarta-feira tem finados, e aí é feriado nacional. São 53 municípios do, do, do Rio Grande do Sul, sendo que 18 do Vale do Taquari. Tem Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Espírito Santo, outros municípios também com feriado. Isso preocupa para essa eleição? Seriam os, os, aqueles que votam no Onix e no Bolsonaro ou aqueles que seriam os mais propensos a viajar? É, preocupa, porque eu já conversei com centenas de pessoas que falaram que já tem viagem marcada porque é tradicional as pessoas marcar, marcar uma, uma, uma pequenas, pequenas férias de uma semana nesse ferradão, né, que é 31 de outubro, que é a é, é, é dia da reforma, e finados no dia 2, e ainda quem é servidor público tem o um ferrado no dia 28, ou muitas vezes as prefeituras elas encaixam no meio desse ferrado. Então, é preocupante. né Quem puder adiar a viagem, adie a viagem, Tá? Pense nos seus filhos, nas próximas gerações, tá? e votem. Porque eu acredito que muito é o eleitor, tanto do Bolsonaro quanto o do Onyx. Porque, normalmente, quem consegue fazer essas viagens né, é, é alguém que, que trabalha bastante, que sua bastante. Né, tá? Uh, uh, não desmerecendo o eleitor do outro lado, né? Mas normalmente o povo que é trabalhador vota no Nix e no Bolsonaro. Uma última, Felipe Dil, que foi candidato a deputado federal, que fez nove mil trezentos e sessenta e três votos. Você sempre foi muito ligado ao Nix Lorenzoni. É, mais uma vez agora, passada a eleição, seu assessor na Câmara dos Deputados. Em caso de Nix Lorenzoni ser eleito qual é a chance do Felipe Dil, não sei se já tem uma conversa sobre isso, de assumir uma secretaria ou assumir um, um, um cargo de, de grande importância dentro do governo do Estado? Bom, o nosso foco é eleições. Né? Vamos focar na eleição, vamos ganhar a eleição no dia 30. Tá? Uh, estou com o Nix uh, há muito tempo né? há mais de 10 anos eu sou assessor parlamentar dele na Câmara Federal. Há seis anos trabalhei na Assembleia Legislativa assessorando os nossos deputados e sou há 20 anos eu estou no mesmo rio político. Hoje o Onyx é o presidente estadual do PL e eu sou o tesoureiro estadual do PL. Sobre a questão de trabalho a partir de janeiro, não sei, não, não estou preocupado com isso ainda, porque nós estamos focado em eleger o Onyx e o Bolsonaro. E eu tenho profissão, eu não dependo exclusivamente da política, eu sou eletricista, eu sou instrutor de, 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 de curso de, de autoescola. Uh, eu tenho formação superior em gestão pública, pós-graduação na área do meio ambiente, estou fazendo ciências contábeis, trabalhei já co na, na área de mecânica de máquinas agrícolas, né? eu não dependo da política, né? mas eu estou à disposição para ajudar a nossa gente, a nossa região, que hoje carece de líder político. Então, o, o que o Onix definir tá? é o meu capitão, tá? É o meu treinador, né? a, a posição que ele definir aonde eu jogar, né? eu estarei jogando com ele, e se ele entender também que uh, não não esteja participando do governo, também não participo e ajuda a nossa região. Então, essa questão de cargos eu não estou preocupado ainda. Tá certo, muito obrigada. Conversamos então com o candidato a deputado federal, que fez 9.363 votos pelo Partido Liberal, Felipe Dil, que já anunciou agora que já é pré-candidato a deputado federal nas próximas eleições. Muito obrigada. E, e até a próxima. Eu que agradeço e quero parabenizar o trabalho de vocês, tanto na cobertura das eleições, esse trabalho pós-eleições, e principalmente esse trabalho que vocês fizeram de conscientizar o eleitor de votar em pessoas aqui da nossa região. Então, parabéns e obrigado novamente a, a toda a população, a, a meus 9.363 amigos que confiaram no meu nome e votaram em mim. Obrigado. Obrigado. Felipe Dil, agora.